de pedras. Povo se manifestar sem programação, sem ninguém chamar, por conta própria, sem qualquer responsabilidade do candidato, você vê uma manifestação dessa. Francisco, estamos com você. Quando 12 chega, levanta. Eu sou do grupo, do meu grupo aqui, é o grupo liberado, que defende as carinhas. Se elegeu, e agora, junto com vocês, vai eleger o sucessor, o Francisco Denis de Nordeste. Com o PDT, nós somos mais. É que a sua bandeira vem com a gente, porque esse movimento é da paz. Joga pra cima! Pra cima! Pra cima! Tenha fé no azul que tá no peito, o azul é da cor da alegria, é o mar de bandeira se agitando, é o azul. Então dizer que estamos confiantes do povo, confiantes em Deus e confiantes do trabalho, do belíssimo trabalho que eu tenho feito. Tenho certeza que no término da minha gestão irei deixar um grande legado para esse povo maravilhoso de Poção de Pedras. É 12! Que eu recebo nesse dia a população também de Poção de Pedra junto com a gente nesse ato democrático onde todos estão lançando sua candidatura e que dia 15 venha com muito sucesso para todos nós. Pra cima! Tchê, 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 tchê.